faço é verso, tudo que eu faço é prosa. E no seu boné eu já enxergo a rosa. Olha que legal, olha que diferente. Baweb no meu trio, Ana Rosa tá na sua mente. De repente, e eu sei que cê é delinquente. Que quando eu faço verso, mano, é bala no pente. Só que eu tô rimando e a câmera dá um close. Já que é rosa, me chame de Axel Rose. Tudo bem, só que eu faço de improviso. É a rosa na cabeça e os pensamentos não são floridos. Você não entende, meu filho, que é diferente. Da minha mente, um jardim, você planta semente. Até porque meu mano aqui é diferente. Você fala até, papo é de prepotente. Você falou, meu mano, não engobe. Até porque meu filho aveste que é o rock. Plantamos semente, cê sabe, eu não fico puto. E a nova geração tô enxergando que é o fruto. E disso eu desfruto, cê sabe que eu conduzo. Hip hop é isso e você é somente o produto. Tudo bem, só que meu mano aqui cê nunca trouxe. Até porque eu sou produto, eu sou o fruto podre. Você não entende, até porque eu falo é um absurdo. Eu sou muito podre, aqui é o rap sujo. É o rap sujo, amiga, cê me irrita. Já que é o fruto podre, eu faço colheita maldita. Rimando em recintos, olha minha visão, esses são os olhos famintos. É isso mesmo, cê sabe que agora é nesse briso. E eu vou cortar você nesse improviso. Até porque, mano, você nunca sente a brisa. Eu vou te cortar, é igualzinho Fruit Ninja. Igual Fruit Ninja, cê sabe que a rima é trágica. Pode me cortar, escapismo igual na mágica. Você vai vendo que eu nunca fechei com crime. Depois eu me junto igualzinho o Houdini. Mas eu disse, meu mano, que a sua rima não é prosa. Até porque eu vou te atingir com as ondas sonoras. Você não entende, meu mano, porque agora eu tô te matando. Esse é meu plano. Vamos pra batalha! Freestyle! Não é brincadeira. Vamos que vamos de votação por ordem de rima. Quem começou à minha esquerda, meu mano Gabriel Miran. Que acho que ele trouxe ele na mão pra cima e barulho. Quem respondeu foi minha Vest. Que acho que Vest foi superior, a mão pra cima e barulho. É isso, Gabriel Miran. Levou primeiro por vocês, meus jurados. Em 3, 2, 1. Gabriel Miran leva o primeiro. Mas nada está perdido. Tudo que vai, volta. Menos o dinheiro do aluguel. Mágica e depois falei de Guns N' Roses. Porque eu sou atacante, sou Miroslav jogando igual close. Como se fosse mágica, sinceramente, meu mano, cê não desenrola. Então me chame de Slash, porque eu tiro minha rima dentro da cartola. E acho que você não entende, sinceramente, tudo não é um teste. Pois se o quesito foi de filme, se é mágica, eu sou truque de mestre. Mas acho que passou vergonha, e mano, cê queimou da mana. Deixa tudo na minha conta, porque eu sou truque de mestre, de cerimônia. Truque de mestre, de cerimônia. Vai se perder, pois cê não se apruma. Cê não é o UFP, seja nessa batalha. Sou mestre sem cerimônia alguma. Mano, não é como. Sabe que aqui esse cara é um aborto. Vai morrer, cê falou de Slash. Slash é o barulho da espada no pescoço. É hoje que vai cortar. Pois que essa rima sabe que eu te mato. Nessa batalha isso é um fato. Vou te mostrando, isso é um assassinato. E nessa batalha doce eu sou fato. Porque você rimando é um rato. Você disse que é um truque de mestre, mas vou perder o meu próximo passo. Passo, sinceramente, eu pego e faço rima. Você pode cortar com a espada. Sou evolução, eu sou a guilhotina. Então deixa comigo, amigo. Sinceramente, tô pra te matar. Se é guilhotina, você é na espada, uai. Cabeças hoje vão rolar. Cabeças elas vão rolar. Só que cê não sabe fazer freestyle na rinha. Se o assunto é cortar sua cabeça, eu corto ela e faço uma embaixadinha. Só que você não entende nada, porque aqui essa é disciplina. Eu sou como se fosse o guile do Street Fighter. Se é guilho, eu rima. Você vai fazer embaixadinha. Sinceramente, capricho detalhe. Você não sabe fazer nem aqui. E nesse modo você vai fazer freestyle. Como se fosse bem diferente. Sabe que agora meu mano é altinha. Mas a gente não tem praia, a gente faz na rua. Cê sabe, não perco minha linha. É, só que vamos fazer assim. Você é mineiro e vem devagarinho. Diminutivo você fala que é altinha. Mas não esquece que isso é controlinho. Mano, você tá perdido, irmão. Sabe que o freestyle aqui é repente. Represento de onde que eu venho. Tô controlando a sua mente. Rapaziada, na moral, faz barulho pra batalha! Vamos que vamos por ordem de rima! Que começou na esquerda, meu mano Gabriel Miran, que acho que ele foi superior, mão pra cima e barulho! Quem respondeu foi meu mano Ad, que acho que o Ad foi
faço a rima, sou como um vendedor ambulante. Porque eu não sou matizante, mas se eu faço essas rimas na sua mente, ela é traumatizante. Aí, eu faço esse verso, dou um nó, pois você não tem improvisado. Se tu te informar que eu não tenho matizante, mas supando na sua mente, eu sou surfista platinado. Só que aqui cê sabe que desce pelo cano. Nessa batalha eu vou te ganhar pra comemorar. Vou descolorir só porque vai ser no final do ano. Porque você pra mim é um demente, gente. Ele não sabe fazer um repente. Você não vai estar no ano novo, mas se isso é Natal, bem-vindo. É só derrota de presente. Você falou traumatizante, só que sabe que nessa batalha você que não tá somando. Já que cê quer de traumatismo, então cê se prepara que eu vou te causar um craniano. Cê entendeu? É desse jeito. Falou de platinado, cadê meu ficar? Agora eu tô procurando. É diferente, eu entro na sua mente amarelo. O que eu percebo é você rimar na minha frente, só isso. Cê já tá ligado que nessa batalha você não arruma nada com cinismo. Foda-se, cê é traumatizante, o semblante. Não quero saber do seu romantismo, e é isso. Porque cê sabe, quando eu tô rimando, eu vou trazer muito mais a realidade. É como se eu tivesse em campo, e pra você já percebeu que vai ser mais uma penalidade. Só que eu não fico amarelinho, irmão. Tá entendendo? Porque o Ad chega e joga de terno. O papo é amarelo e eu junto amarelinha. Então eu faço você descer do céu pro inferno. Pega a visão do que eu tô fazendo. Tá entendendo que meu papo aqui é louco e só esterco. Pode falar que você não romantiza, mas nessa batalha eu tô te dando só corte seco. Você achou que é corte seco? Não representa o beco, porque seu papo é mó contraditório. Okay. Eu vou tipo do inferno para o céu, do céu para o inferno e te encontro no purgatório, no meio. Você não entendeu? E é sem receio que eu vou causar saqueta. Como se eu tivesse jogando amarelinha. O foco tá rimando, então vou falar que eu tô tacando a pedra. Pode falar que você tá tacando a pedra. Só que eu vim ganhar a vitória sem brincadeira. O papo nem é amarelinha, eu joguei nesse jogo. Meu mano, eu tô brincando, isso é de rouba bandeira. Então, pega a visão do que eu tô falando. Você falou de amarelinha, meu verso é pesado. Nessa batalha você vai entender, meu aliado. E eu tô tipo mano, e meu dedo vai sair amarelado. Minha rima é tipo Esparta, só que no meio de Belo Horizonte. Então eu vou matar os três e o jogo vai mudar. Agora pra chamar de rouba monte, trutão. Você já entendeu? Mas não adianta, o seu retorno do ferro. Então você vem jogar rima, que depois de hoje eu vou jogar três copos no buraco. Só que eu vou pedir truque, porque você rimando é mecaduque. E vai ser só mais um. Se te informar que isso não é rouba monte, pra você ganhar não é sozinho, pode chamar 21. Nós é Esparta. Você paga de Esparta. Só que não adianta, você sabe, meu filho, que eu te atrapalho. Pode ir até ser no 21 que eu vou me adaptar. No fim eu sou o Coringa do baralho. E aí, que adianta? Porque você sabe que você não tá rimando é nada. Eu sou Coringa do baralho, cheguei pra te matar. E os pés não vão entender minha piada. Barulho pra batalha. Que acho que ele foi superior, mão pra cima e barulho. O Ad. Foco na rima. É isso por vocês, foco na. Você quer mão? Foi dividido. Foi jurados em 3, 2, 1. Foco na rima, levou esse round. Último combatente do trio. Bota pra cá, meu mano, PH21. Esse round vou cobrar, você vai puxar aqui. E a mão, rapaziada? Cadê a mão, bro? Se não vira, se não tiver a mão. Tudo igualzinho bala dum dum. Entenda que vou te atingir igual ponta oca. Porque nessa batalha você chegou marcando toca. Cê vai ver como é que
hoje a coisa é louca. Cê fala pra caralho, então hoje que eu vou calar sua boca. Nunca, cê sabe, pra mim você é burro. Cala a boca, eu grito com a alma, não criado mudo. Cê tá entendendo? Porque pra mim você é arrombado. Ponta oca, te mato, só vai sobrar um vácuo. Cê tá entendendo? Que eu falo é prepotente, porque eu trago a ideia, mas tô bem mais à frente. Falou de 21, cometeu seu engano. 21, inverteu a 12 e estourou seu crânio. Não é 12 não, meu filho, cê não escracha. Se fosse, seria aquela de bala borracha. Cê me entendeu? Cê manda mal, eu tô de arco e flecha no pique Neandertal. Eu tô te entendendo, mas cê não tem a cultura. A bala é de borracha, ela não mata, mas machuca. Cê sabe? Olha como eu bato em você. Você fala que cê tá focado, isso não pude ver. Ela machuca sim, isso não é uma ideia ilusória. Pode até machucar, mas não apaga a minha história. Meu filho, cê não entendeu, ô seu baba-ovo. Se não matou, tem a chance de tentar de novo. Tem a chance de tentar, mas eu sou freestyleiro. Não quero apagar de você, eu só sou o coveiro. Cê tá entendendo o que eu falo? Isso eu já sei. O foco era lenda, mas bato no peito, eu matei. Demorou, meu filho, sua rima é sem nexo. Então hoje é tipo thriller no clipe com Michael Jackson. Cê não entendeu que eu sou freestyleiro? Eu me fingi de morto pra ganhar a chance de matar o coveiro. A chance de matar o coveiro, eu tô entendendo. Fingiu de morto, provou que foi ignorante. Igual zumbi, Black Ops, se fudeu, tem um double punch. Mas cê tá entendendo, você é idiota. Cê é double punch pra ideia, plateia, speed cola. Barulho pra batalha! Isso é freestyle! Não é brincadeira! Vamos que vamos, por ordem de rima. Quem começou a minha esquerda, meu mano, foco na rima. Quem acha que ele foi superior, mão pra cima e barulho! Deu pro meu mano PH21. Que acha que ele foi superior, mão pra cima e barulho. Foco na rima. PH21. Só mão pra foco, família. Vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. É isso. 20 mãos para foco. Só mão para PH21, família. Ali, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O você está dando foco na rima. Jurados em 3, 2, 1. Foco na rima. Pau Web e Gabriel Miranda.